João Costa Pérez. Aqui tem coragem, pai! É coragem! É só estado! Aqui tem coragem! Ah, tem que ter! Caminhão. É racha de som que vocês gostam? E aí, comédia? Rede Amantes Isso sim é árvore. Agora começou! É racha aqui, é racha ali. Vou subir aqui, ó. Então vem de ré, abra a mala e encosta aqui, tu vai. Faz a cara, faz de pega, a polícia tá eu quero ver me superar. Eu sou pra devoção, você tem que respeitar. Então vem de predadora. Falou que gosta mesmo desses trajes de bandido. Na cintura ela se amarra no bico. Porque a noite é foda e fome, sabe que você dá pra você Ah, isso sim é teatro. Pegou um pastel agora? Caralho, eu vou rir da tua cara, eu vou rir da tua cara, eu vou rir da tua cara. Então vem de Isso sim é grave. Olha a terra que eu tô chegando. Nós temos tormento do chão. Então vem de Não, o Jerry só tá aqui só pra comer só. Ninguém só por causa disso, ó. Então vem de ré, abra a mala e encosta aqui, tu vai.
vou rir da tua cara, eu vou rir da tua cara, eu vou rir da tua cara. Então vem de Mala encosta aqui, tu vai. Então vem de ré, abra a mala, encosta aqui, tu vai. Eu vou rir da tua cara, eu vou rir da tua cara, eu vou rir da tua cara. Então vem de Boneca assassino, vem de mama aberta ao som do violino. encosta aqui, tu vai. Eu vou rir da tua cara, eu vou rir. Então vem de ré, abra a mala, encosta aqui, tu vai. Eu não entendi. Só quem tá no meio pra saber, não sei o que aconteceu, mas quem sabe é ele. Dono da quebrada inteira. Caminhão do Pepe, Belo Horizonte. Tá comigo.
Caminhão Costa Pérez. Aqui tem coragem, pai. É só estado, é só estado. Aqui tem coragem. Ah, tem que ter, quem vai Vai correr? Vai correr. É só estado, é só estado. E aí, o que você vai fazer? O moleque é da hora. Costa Pérez. Módulos Taramps. Módulos Taramps. Alto-falantes Eros. Então vem de ré, abre a mala, encosta aqui, tu vai. Então vem de ré. Costa Pérez. Módulos Taramps. Módulos Taramps. Alto-falantes Eros. DJ Luan Marques. Olha esses caras aí, ó. Aí tem coragem. Você que... Rocha treme tudo. Vai dobrar seus falantes, cara. Onde é a preocupação dele, ó. A preocupação dele. O moleque tá de parabéns, só ele mesmo. Ele tá fora, ele tinha que gostar mais. Galera, dá uma olhada. Com 4 falantes, ele encostou no evento inteiro. Aí, agora liga aí agora! Liga aí agora! Liga aí agora! DJ frequência.
tracks. Me conheceu, pra poder trazer. Então é isso, rapaziada, vou finalizando o vídeo por aqui, espero que tenham gostado. Tudo que eu gravei no evento, todos os takes já estão aqui, já saiu, né? Esse daqui é o segundo vídeo e o último. Beleza? Espero que vocês tenham gostado muito. Se tiver evento na região, alguma coisa do tipo, atenção vocês organizadores. Se quiser aí tá contratando a gente pra gente tá fazendo, cobrindo todo o evento, fazendo divulgação antes do evento também, só chamar no direct lá no Instagram, a gente acerta isso, fechou? Tamo junto. Só deixar bem claro, tá? Isso daqui, todos os rachas que vocês acabaram de assistir foi apenas brincadeira de amigos, independente de qualquer marca ali, é uma resenha, pessoal curtindo, brincando. Rapaziada, não existe nada ruim, não existe marca ruim, não existe produto ruim, tá bom? Tudo só depende de você, tá? Então se você quiser ter um desempenho legal no seu racha de som na competição, qualquer tipo de projeto que você vai montar automotivo, só depende de você, mano. Então o que ganha um projeto, o que faz tocar bem, tocar bonito, é só você. É só a pessoa que vai montar, que vai instalar, que vai fazer. Então escolha um lojista capacitado, uma pessoa capacitada para mexer no seu som se você não sabe mexer, tá bom? É nóis, tamo junto, um forte abraço, valeu, fui.